Muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao Show da Manhã. Estamos aqui direto de Margaret River, no oeste da Austrália, onde acontece o Dragonair Margaret River Pro, terceira etapa do Samsung Galaxy Championship Tour. Eu sou o Klaus Kaiser e aqui comigo na bancada as feras dos comentários e também do surf, né? André Joranelli e Pedro Miller, muito bom dia. Bom dia. Muito bom dia, Klaus Kaiser. Tudo tranquilo, dormiram bem? 100%. 100%. 100%. Nada melhor do que um bom dia de descanso. É verdade. E um surfzinho, né, também, né? Churrasquinho. Churrasquinho ajudou muito, recuperou as energias. Bem, hoje nós vamos falar sobre a previsão do tempo, a previsão das ondas, né? Não do tempo, das ondas. Vocês podem ver mais um dia de ondas pequenas. Também vamos falar sobre o round de número 4, onde temos 3 brasileiros. E também um convidado especialíssimo, o grande Caibelli. E para começar, vamos com a previsão das ondas. Será que elas vêm, André Joranelli? Olha, já havia essa previsão de ondas pequenas no dia de hoje. Amanhã esse swell vai começar a dar um balanço por volta mais do final do dia, mas provavelmente, como nós vamos vendo aí, um swell começa a se formar e vai começando a marchar em torno de Margaret River para sexta-feira e no sábado, provavelmente com boas ondas e a previsão de um vento terral. É, previsão muito boa para sexta e para sábado. O mar deve subir, o vento vai acertar, deve voltar a ser o vento terral. E seria perfeito o campeonato recomeçar na sexta-feira e terminar no sábado, no final de semana, com o público presente, todo mundo acompanhando o último dia de competição. E se terminar na sexta, se rolar na sexta-feira com ondas de tamanho, quem sabe teremos The Box, né, André? Existe essa possibilidade. Parece que o swell vai vir um pouquinho mais de oeste, que o que favorece as ondas no The Box. E eu tenho certeza que o KP, o Kieran Perrell, vai provavelmente botar pelo menos um round, quem sabe até mais. Vocês vão vendo hoje, no dia de hoje, 4 a 6 pés, isso é de frente. Na verdade, temos ondas aqui nesse momento entre a 2 a 4 pés. A Carissa Mora, inclusive, estava treinando de manhã. Ela está classificada no feminino, estava treinando. E aí o restante, quinta, sexta, sábado, aí sim o swell bem maior na sexta-feira e no sábado com boas ondas. É uma pequena subida para amanhã, quinta-feira, mas não sei se vai subir o suficiente. O vento também não vai estar muito bom para amanhã. O mais provável que o campeonato comece e recomece na sexta-feira. É, essas são as informações que a gente tem, né? De bastidores, que o evento só deve rolar mesmo sexta e sábado. E quando recomeçar, teremos 4 baterias eletrizantes do round de número 4. Baterias que vão pegar fogo, o líder do circuito logo na primeira bateria, o Matt Wilkinson. Essa bateria, ela é muito importante para o Matt Wilkinson, mas é uma bateria pesada. Ele que vai enfrentar o Joe Parkson, campeão mundial em 2012, e o Julian Wilson, que vem fazendo um grande campeonato. Essa bateria não vejo favoritismo para nenhum. Os 3 têm chance aí de vencer essa bateria e avançar direto para as quartas de final. É difícil apontar um favorito nessa bateria. Eu diria que o Joe Parkson foi muito bem no seu round anterior, fez a melhor apresentação dele na Austrália até o momento. Se ele continuar surfando dessa forma, vai tornar essa bateria ainda mais disputada. Na bateria número 2, norte-americano Nat Young, o australiano Adrian Buchan e a surpresa do evento, Leonardo Fioravante. Não chega a ser uma surpresa porque ele é o líder do QS 2016. Né? É, mas apenas 18 anos, bateu o campeão mundial, bateu o vencedor desse evento no ano passado, o Adriano de Souza, numa bateria disputada. Uma bateria que no finalzinho, ele mesmo com a quilha trincada, conseguiu virar para cima do Adriano de Souza. Mas eu acredito que o Nat Young está muito bem encaixado nessa vala aqui em Margaret River. Barbarizou na sua bateria do round 3 e, na minha opinião, é o grande favorito. Claro, o Adrian Buchan é sempre muito competitivo. A vantagem fica com os goof footers nessa bateria, André, mas eu diria que o Leonardo Fioravante surfou bem contra o Adriano de Souza, não mostrou o melhor do seu surf, ele fez um surf de certa forma até um pouco mais burocrático, ele ganhou na competição, achando as 2 melhores ondas na bateria. Para ele tentar vencer essa bateria, ele vai ter que arriscar mais. É verdade, o Leonardo, ele tem um surf muito vistoso, muito bonito, mas ele não tem tanta agressividade nas manobras. Se ele conseguir essa agressividade, aí sim ele vai conseguir as notas maiores. Bateria número 3... Gabriel Medina, Colô Rendino e Jory Smith. Outra bateria. Que bateria. Que bateria, hein? Olha, essa bateria é uma bateria realmente super pesada. O Gabriel tá surfando bem. O Colô Rendino fez uma das maiores notas do evento com aquele ollie-up gigantesco.
E o George Smith está sendo apontado como um dos os grandes nomes desse campeonato, porque é um cara pesado, surfa de borda, tem agressividade, tem muito estilo e é um surfista que se encaixa muito bem para essas ondas pesadas aqui de Margaret River. O George Smith que se recuperou da lesão e voltou melhor do que nunca. Né? Tanto que ele foi finalista em Bells Beach, está fazendo uma excelente campanha aqui. E olha, para mim é um dos favoritos, um dos. É difícil apontar o melhor nessa bateria, realmente... Vocês já falaram tudo que eu tinha que falar, não tem mais o que eu falar sobre essa bateria. Na bateria de número 4, Sebastian Zitz, Caio Belli e Ítalo Ferreira. Olha, mais uma bateria também de gigante. O Sebastian Zitz é um novo surfista nessa temporada. Era um surfista que quando vestia a camisa de Lycra parecia que sentia o peso. Isso não está acontecendo nessa temporada. Surfou muito bem em Bells Beach, vem surfando muito bem aqui. E o Ítalo Ferreira e o Caio Belli estão dando um show nesse comecinho de circuito mundial. É, a gente tem que destacar a performance do Caio Belli nessa perna australiana. Está surfando como um veterano, apesar de ser estreante. Está encarando os melhores do mundo de igual para igual, sem medo de arriscar nas suas manobras. E está aí, mais uma vez, já conseguindo um bom resultado. E se o campeonato for para The Boxe, ele pode engrossar o caldo. Bem, a gente vai para um rápido intervalo comercial e na volta vamos falar dele, Caio Belli, nosso convidado mais que especial que está aqui com a gente. Já já estamos de volta, fiquem ligados. Ih, olha lá, Caio. Estamos de volta com o Show da Manhã, direto aqui de Margaret River. E agora com um convidado muito especial, brasileiro Caio Belli, que arrebentou no round número 3. Abutuou mais uma vez o John Flores, né? E está no round 4. Seja bem-vindo, Caio. Bom dia, Pedro. Bom dia, Klaus. Valeu, galera. Caio Belli, e essa bateria contra o John? Já tinha ganhado dele em Bells, agora já bateu ele aqui em Margaret River. Ele não deve estar muito satisfeito, não, né? É, o John, ele é um ótimo surfista, ele é um cara que é sempre bem completo, ele... Só que ele comete alguns erros e em Bells eu acabei pegando todas as ondas pra ganhar a bateria numa... Sem prioridade, com a prioridade dele. Dessa vez ele deixou duas ondas passarem com a prioridade de novo, coisa que ele deve estar se perguntando por que eu fiz isso agora. Mas... Foi uma bateria disputada, ele tava caindo bastante, dava pra ver que ele tava um pouco nervoso, não sei se ele queria muito ganhar de mim ou qual que era o esquema dele, mas eu consegui encaixar uma onda boa antes, que foi essa onda que eu consegui encaixar uma rasgada, a segunda rasgada foi bem boa. Segunda rasgada excelente, um arco longo, e as duas vezes que você bateu o John Flores foram em condições de ondas boas, isso que eu achei mais incrível, isso que valorizou mais ainda as suas vitórias. Então, essa onda que ele pegou agora foi uma onda que foi pontuada, acho que 7.9, e aí ele deixou essa onda passar, que foi a comparação entre as duas manobras, o aéreo dele foi bem pequeno, e eu acho que isso que fez a minha onda, foi suficiente para minha onda virar a bateria, e
É, ele não estava satisfeito de perder no segundo final, mais uma vez. Meio que a semana inteira eu estava ouvindo fofoquinha. Ah, o John John não vai deixar fácil para você não essa bateria. Dava para ver na cara dele que ele é sempre bem humilde, mas ele não estava muito feliz, não. Com certeza, a gente viu na cara dele quando ele saiu da água, realmente cara de poucos amigos. Caio, você tem no currículo título de campeão mundial júnior. Campeão mundial do QS. Obviamente isso te dá uma bagagem muito grande. Como é que está sendo esse início de CT para você? Esse início está sendo muito bom para mim. Eu acho que eu treinei muito, eu fiz muitas viagens, ainda amador, para ondas boas. Então eu me preparei bastante, que eu acabei até ficando tendo um pouco de dificuldade nos meus primeiros anos de QS, porque eu estava tentando surfar bem onda boa e acabei esquecendo um pouco de onda ruim. Agora, só que eu acho que todo esse treino está pagando agora esse meu primeiro ano. Em Snapper, eu acho que foi um lugar que eu poderia ter mais dificuldade, porque a onda é pequena, só que ela é bem quebrável. Então, eu achei que eu ia ter um pouco de dificuldade, mas consegui uma nona colocação. Cheguei em Bells no primeiro dia, em Bells eu não sabia nem se eu ia conseguir surfar a onda e tive dificuldade nos primeiros dias, fui para repescagem, só que depois eu consegui encaixar e ver, sentir mais como surfar a onda. Então, eu acho que aqui em Margaret eu já vim aqui pra cá 4 anos seguidos, então eu conheço um pouco da onda, sei que a onda tem bastante power e eu acho que esse é um surf que encaixa bastante, encaixa bastante meu surf. Eu gosto de surfar de prancha grande, então aqui tem esse power que é meio que um Havaí e um Saquarema, então é uma condição que eu gosto bastante de surfar. Você falou que viajou muito no início da sua carreira, viajou para pegar ondas perfeitas, ondas grandes, ondas tubulares. Isso foi um planejamento de carreira ou foi só vontade de surfar ondas perfeitas que te fez viajar tanto? Foi os dois. Na época eu estava trabalhando com o Pinga e depois que eu fui campeão mundial pro júnior, a gente fez um planejamento de viajar, sair, explorar condições que a gente não tem no Brasil e que eu precisava aperfeiçoar mais. Então, eu fui atrás das ondas maiores, ondas tubos e manobras, carvings, e foi um planejamento muito bom que eu agradeço muito agora nesse momento. Eu acho que me ajudou bastante e me preparou para chegar nesse meu primeiro ano do CT. Então, o CT, todo mundo se faz muito bem, eles já estão competindo aqui há muitos anos, então eles são os melhores do mundo. Eu sabia que eu ia ter uma dificuldade de chegar aqui, mas graças a Deus todo esse treino que eu fiz no passado valeu a pena e agora eu tô conseguindo competir de igual para igual nesse meu primeiro ano. E esse treino, essa preparação te deixa à vontade também para competir em The Box, caso o campeonato vá para lá. O ano passado eu tava assistindo na internet, eu postei uma foto no meu Instagram de The Box, da última vez que eu surfei lá e deixei o comentário embaixo, pô, se Deus quiser, ano que vem eu vou estar lá. E tomara que role The Box esse ano e eu consiga surfar uma onda que eu gosto bastante, eu me amarro pegar tubo, então vai ser bem legal se o campeonato for para The Box e eu acredito que todos os fãs do surf querem ver todo mundo pegar tubo em The Box e voar do teto também, faz parte do processo. E me diga uma coisa, Caio, nesses dias sem onda, dia off, que você faz para passar o tempo? Então, aqui tem bastante, tem cavernas, tem, eu não, acho que não tem cachoeira, só que tem bastante degustação de vinho, que tem bastante, ontem eu fiz um floating, que é uma piscina com 5 mil quilos de sal, então olha, tem bastante coisa para você relaxar, bastante coisa para você explorar, sempre tem uma ondinha em algum lugar perdido, basta conhecer um pouco o lugar e olhar um pouco o mapa e dá pra escapar. Tem bastante coisa divertida pra fazer em dias como hoje, então nunca é um dia off, é só um dia off do campeonato, mas tem bastante coisa pra fazer, então aproveitar o que o West Australia tem pra oferecer. Sua primeira temporada no circuito mundial, cara, já começou muito bem. A partir daqui você já traçou um plano, um objetivo pra essa temporada, ser o melhor estreante da temporada, tentar terminar entre os 5 primeiros, tentar o título campeão mundial? Então, eu acho que o meu primeiro ano eu tinha um foco, um gol de terminar top 15, que eu acho que é um gol que já é muito bom para um primeiro ano. E agora, saindo da Austrália, pode ser que eu saia da Austrália em top 10, coisa que seria muito bom para continuar o ano
um bom incentivo, mas eu sei como é difícil e o ano só está começando, então eu espero conseguir desenvolver um bom surf daqui para o resto do campeonato. Eu fiquei nos outros eventos, acabei perdendo no round 4, então tomara que esse evento eu consiga passar para as quartas de finais direto. Isso ia ser um resultado muito bom e eu tô confiante, as ondas são boas, tem jet ski, então é o Dream Tour, né? É o circuito dos sonhos e eu tô bem confortável, amei estar competindo aqui, então é aproveitar todo evento e tentar no final do ano terminar top 15 e se Deus quiser ser Rookie of the Year. Mas eu acho que o gol, quando a gente tá no primeiro evento de Snapper, eu acho que tudo que a gente quer é só se classificar pro ano que vem. E é isso que eu tô meio que tentando agora. Se eu tiver garantido pro ano que vem, já tá bom demais, mas o gol mesmo é terminar top 15 esse ano. Tá ok. Muito obrigado pela sua presença, Caio. Boa sorte, né? E tomara que você esteja lá em cima balançando a bandeira verde e amarela no topo. Valeu, obrigado. Obrigado a todo mundo que tá torcendo, mandando mensagem. Muito obrigado e continua acompanhando aí o circuito mundial. Pedro Miller, muito obrigado. Eu que agradeço, Klaus Kaiser. E agradeço a presença também do Caio Bério. Desejo sucesso e sorte no restante da temporada. Valeu, obrigado. Pessoal, muito obrigado. Esse foi o Show da Manhã. Se amanhã tivermos mais um dia off, aqui estaremos novamente. Fiquem ligados. Aquele abraço.